para muitos reparadores e pessoal que vai entrar na área, quando vê uma ferramenta num vídeo, às vezes já logo surge aquela dúvida. Rei dos Carros está querendo ensinar aí e tal, porque ele tem bastante curso de injeção eletrônica, estudou, pesquisou muito sobre o assunto e tal, e hoje ele consegue dominar aí muitas partes do diagnóstico e as ferramentas. Não é bem por aí, viu? Deixa eu te mostrar uma coisa que é o seguinte. Isso aqui é um manual impresso que vem dentro do estojinho da Injetronics aí, que vem a leitura de sinais. Nesse manual eu sei aqui, basicamente aqui mostra ali, ó, sinais tipo serra, né, sensores de rotação ou rede câmbio. O sinal vai oscilar entre 0, positivo amarelo fora de faixa, 5 volts ou 12 volts. Se for um sensor de rotação que trabalha ali às vezes com sinal de 12 volts, vai indicar 12 volts. Se ele trabalhar de 0 a 5 volts, vai oscilar entre 0 e 5 volts. Esse aqui é um tipo de sinal serra. Eu tenho aqui agora, ali no Monza, olha lá, está indicando de 0, seria LED verde, LED amarelo positivo fora de faixa, e os 5 volts está piscando. Ali é o sinal da rotação do motor. Você está entendendo? Mas uma ferramenta dessa consegue fazer para mim saber se ali tem um sinal ou não? Na partida eu consigo saber se aqui está sendo gerado sinal ou não. Afoga ali para mim na partida, fazendo um favor. O André afogou aí agora. O André, o mecânico que trabalha aqui comigo, é galã de cemitério, vai dar partida ali agora. E a gente vai ver se vai gerar sinal ali ou não. Ele vai dar partida. Tá lá. Dá partida. Entenderam, pessoal? Logo que teve o sinal de rotação, ela já pegou. Beleza. Leitura de sinal e tal. Eu consigo fazer isso com uma leitura, com a caneta voltímetro dessa? Não consigo. Entendeu? Eu consigo fazer teste muito básico, muito simples. Eu consigo fazer com uma dessa, com a leitura, eu peguei tanto costume de falar leitura, com uma canetinha de teste de polaridade dessa, não consigo. Você tem mais aí? Tem mais um pacote aqui, essa maletinha só de canetinha. Entendeu? Eu tenho desses modelos aqui. Entendeu? Esses modelinhos aqui. Serve para trabalhar no dia a dia? Serve. Serve em coisinha muito básica, para achar ali um positivo, um negativo e tal, só. Mas então se eu comprar essa leitora de sinais aqui da Injetronics aqui, eu não preciso comprar o osciloscópio? Não, de maneira alguma. Ela não vai substituir o osciloscópio. Ela é só mais uma ferramenta dentro do diagnóstico, entendeu? Por que de falar isso? Eu estou falando essa parte do vídeo sobre esse tipo de ferramenta porque eu tenho aí mais ou menos, pelo que eu percebi, tem uns 300 caras ou mais aí que acompanham o nosso canal. É gente que está iniciando na área. Ele quer saber o que ele quer comprar. Ele não quer comprar uma caneta de teste de polaridade, uma caneta voltímetro, comprar uma leitora de sinais. Só aí ele vai gastar em torno de R$200. Em vez de comprar tudo isso, você compra só uma leitora de sinal. Tudo que aquelas ali fazem, essa daqui também faz. Essa tem um diferencial de mostrar ali num painelzinho. Coisa também que você tem um multímetro dentro da oficina, então não vai ser isso que vai diferenciar em nada aí no diagnóstico. Você tem milissegundos do bico e tal. Também tem multímetro que tem milissegundos também. Você também é um multímetro automotivo. Invista
No começo, agora não, eu tenho um monte, beleza, quanto mais eu ter, melhor é. Mas no começo fica difícil. Fica difícil de você investir em tudo. Compra um multímetro top, automotivo. Compra uma leitora de sinais que está ali, ó, pegando o sinal de rotação. Você entendeu? Invista no começo. Não adianta você investir, tipo assim, sei lá, e comprar várias ferramentas praticamente do mesmo tipo de teste. Você tem mais ferramentas a comprar. Então compra uma leitora de sinal que também faz o que uma caneta de teste de polaridade faz. Compra um multímetro de qualidade. Compra um scanner de qualidade. O scanner hoje que mais atende no mercado nacional, a linha nacional, se tiver que trabalhar com Monza e até hoje os carros mais modernos, o Napro é um dos que mais atende. Ah, mas você quer dizer que o Napro é o melhor de todos? Não, não estou falando isso. Você não deve ter só o Napro, deve ter vários outros scanners também. Só que o Napro a custo-benefício é o que mais atende. Não tem nenhum tipo de mensalidade para você pagar. Ah, então você está metendo o pau nos scanners que pagam mensalidade. Não, isso é uma estratégia da empresa, porque ela barateia o valor do scanner e você vai pagar uma mensalidade, como se fosse lá no caso da atualização que você vai pagar também por ano aí e tal. No final das contas dá quase elas por elas e tal, aí você vai fazer o diferencial. Eu acredito que você possa ter 5 scanners, mas você tem que ter o Napro, tem que possuir o Napro. Ele vai atender aí na maioria dos nacionais aí mais conhecidos aí, entendeu? Mas tem que ter um scanner que tem também osciloscópio nele. Compra o que tem osciloscópio também. Compra um osciloscópio Hantek ou qualquer um outro importado. Também é bom ter. Um só, quem tem um tem nenhum, beleza? É só uma dica que eu dou aí pra vocês. A leitorinha de sinais aí é uma das ferramentas que eu escolhi para mostrar pelo baixo custo e pela eficiência que ela tem. Você entendeu? Se você for comprar um multímetro, você comprar qualquer um aí que seja automotivo. Esse aqui é um dos automotivos mais básicos que tem. Você entendeu? Eu não é querer se aparecer, mas eu não sou de mostrar muito. Tem muita coisa aqui que nunca apareceu em vídeos meus. Vou mostrar aqui. Se você quiser um multímetro, um analisador de motores aí bem completo. Aqui, ó. Tenho ele é osciloscópio também, você entendeu? Ele tem sonda para medir temperatura do óleo, tem as garras aqui para RPM e as garras do osciloscópio. Ele é bem completão. Tenho aqui também, utilizo menos, você entendeu? E é de uma marca que eu não me dou muito bem com, sei lá, a política que a empresa adotou há anos atrás aí. Não é uma das coisas que me agrada. Valores muito altos de atualizações, pacotes de cabo, pacote de montador, então nunca me agradou. Se o mês que vem eu vinha comprar um scanner dessa marca, mostrando aí, se o mês que vem eu vinha comprar um scanner dessa marca, não quer dizer que eu me vendi para essa marca, não tem nada disso. É que até hoje não me agradou. Só que a política de certas empresas vai mudando. De acordo com os anos eles vão mudando, né? E pessoal, o Napro, a rotação ali está um pouco elevada. A ventoinha tá aqui, o eletroventilador, velocidade alta. Eu particularmente posso trabalhar com outros scanners. Futuramente até posso. Eu acho que quem tem um não tem nenhum. Você deve ter mais de um. Não acredito que tem nenhum melhor que o outro. O que um tem desvantagem tem as suas vantagens também. Gosto desse tipo. Gosto do scanner da Napro usando o computador por isso. Por ter todos os parâmetros em uma única tela. Eu adoro essa parte aí. Eu gosto muito. Aqui agora vamos lá para Faz Tudo, né? Essa daqui é a INJ002 da Ingetronics, leitorinha de sinal top. Vou mostrar para vocês aqui o funcionamento dela aqui nesse veículo aqui, porque ele não
ele não estava acionando a ventoinha. O veículo desse não aciona a ventoinha, já logo a gente sente aquele drama, né? Quando não se tem ferramenta, né? Agora, opa, eu estava ligando errado. Se você tiver ferramenta, não tem drama. Você vai aprender a trabalhar. As ferramentas, hoje em dia tem muita ferramenta que ensina a gente a trabalhar, viu? Aqui, ó, eu vou ligar aqui, ó. Ela vai fazer uma checagem dos LEDs. Por quê? Se ela tiver algum LED queimado, só de ligar você já vai. É um teste da própria ferramenta, né? Entendeu? Aqui, ó. Monza. O que eu consigo testar com essa leitora de sinal? Ela é bem sensível, né? Vou pegar aqui centelha de bobina. Esse cabo está funcionando. Vamos no segundo. Esse cabo também está funcionando. Vamos nesse cabo. Eu não estou espetando o cabo de vela não, viu? Vou até passar a ponta para baixo lá, senão vai ter alguém que vai achar que eu estou espetando. Mas mais na ponta aqui, ela é mais sensível. Entendeu? Se tivesse aqui, ó. Ela tá pegando aí a passagem da centelha. Se eu tivesse um defeito em algum cabo de vela aqui, eu perceberia pelos LEDs dessa leitora de sinal. Aqui agora eu vou usar ela como se fosse uma caneta de teste de polaridade. Negativo, positivo 12 volts. Entenderam, pessoal? Eu tenho essa. É uma caneta de teste de polaridade. A primeira vez que eu vi, eu gostei da caneta e tal. Depois, no dia a dia, eu fui vendo que as funções dela é bem limitada, viu? Bem limitada. Por que é limitada? Eu vou ligar ela aqui agora. Liguei, né? O que ela me dá aqui? Ela me dá uma função de uma caneta voltímetro, né? Normal, ela vai me dar aqui a voltagem, a tensão, né? O pessoal gosta que fala certinho, né? A tensão e, no caso aqui, LED positivo e LED negativo. Na função 2, ela tem uns milissegundos de bico. Uma coisa pouca usada no dia a dia, se a gente analisar. Uma das coisas que é boa nela também, que a gente pode usar, espetar ela aí na fiação da Redcam. E essa da leitora de sinais aqui, você também pode colocar ela ali, espetar ela na Redcam, não tem problema nenhum. Para muitos, vai olhar às vezes uma e outra, até pelo tamanho, vai acreditar que essa daqui tem mais funções. Só que essa daqui tem umas 5 vezes mais função que essa daqui. A INJ002 tem muito mais funções dentro da oficina do que uma dessa comum. Eu tenho outras também, eu devo ter umas 10 aqui. Eu tenho essas mais comunzinhas e tal, como essa daqui, ó. Você entendeu? Tem um monte aqui. Essa daqui uma caneta de teste de polaridade, e essa outra aqui não tem muita diferença. A única diferença seria o displayzinho aí para indicar a tensão que está passando ali. Só que muitas das vezes eu já peguei essa daqui medindo tensão errada, viu? Então eu não vi muita vantagem. Eu tenho até vídeo no canal que eu fiz dela. Eu achei de cara uma coisa diferente de poder usar na Redcam. Só que essa daqui, pessoal, essa daqui veio
com toda a simplicidade do mundo, dela ter esse tamanho menor, já facilita em muitos pontos de acesso, você entendeu? E ela tem essa vantagem de saber qual o pulso que está passando ali, a onda que está sendo gerada naquela fiação. Então, se hoje eu fosse indicar a compra de um produto desse estilo aqui, eu não compraria hoje, eu não compraria mais nenhuma caneta de teste de polaridade. Por quê? Além da leitora ser uma caneta de teste de polaridade, ela é, além disso, uma leitora de sinais ali, leitora de ondas que está passando ali. E hoje no dia a dia do reparador é indispensável. Ah, mas eu posso usar o osciloscópio. Amigão, tem lugar ali que você vai usar que o osciloscópio dá um trabalhão para chegar. Não que seja comparativo, mas eu vou mostrar uma coisa aqui. Se você investir numa dessa daqui, eu adquiri essa daqui, né? Ela tem as suas funções também. Essa outra aqui tem as suas funções, mas hoje em dia ela tá até muito novinha, nem uma marquinha de sujeirinha de nada. Por quê? Porque eu não uso mais, entendeu? Praticamente eu não uso ela mais. Eu consigo aqui testar negativo e positivo. Positivo ela me deu 12,7. Beleza. Renan, pega o multímetro ali e liga aqui para mim. 12,7 ela tá dando ali. Beleza? Vamos colocar aqui, será que essa leitura é verdadeira? Liga aí rapidinho. Opa. Coloca aí em 20. Faz isso. Coloca aqui próximo. Encosta as duas aí, André, enquanto eu filmo. Aqui, ó. Não, essa daqui, ó. Encostar? Isso. Encosta ela para mim fazer um comparativo. Desfocou. Lá. A canetinha aí tá falando que tá com 12,6. O multímetro tá indicando 12,78. Então é uma diferença aí de aproximadamente 0,2 volt. Entendeu? Já é uma leitura, para mim, errada, né? O multímetro ali, se eu colocar 2, 3 multímetros ali, vai dar aquela mesma leitura. Então ela já marca com uma certa deficiência. Então por isso que hoje, se eu fosse indicar, eu não indicaria ela, eu indicaria a INJ002 aí da Injetronics. Tenho essa outra aqui, que é a caneta voltímetro, boa também para alguns tipos de serviço, só que ela é muito limitada perto dessa da Injetronics aí, que consegue fazer muito mais testes, né? Eu consigo testar com a da Injetronics sensor de temperatura, TPS, motor de passo, corpo de borboleta, sensor de rotação, até centelha de um cabo de vela. Eu consigo fazer muitos outros testes, que aquela outra ali se limita a saber a voltagem ali, a tensão que existe naquele ponto a ser testado, e no caso ali também o milissegundos de bico, que é uma das coisas muito pouco usada aí dentro do diagnóstico de injeção, porque você também pode estar ali com o uso do scanner, então se limita muito o uso aí dela por ter só isso de diferencial. Entendeu, pessoal? É um ponto de vista meu, eu tenho as duas ferramentas, então é um ponto de vista. No meu caso aqui, se fosse para me indicar, eu indicaria da Injetronics, não indicaria essa outra voltímetro. Eu já fiz vídeo, a primeira vez que eu vi, gostei muito da voltímetro, mas hoje, com essa da Injetronics que surgiu depois, eu aconselharia a compra dela por ter muito mais funções aí para vocês aí. Isso é uma dica para o pessoal que está entrando na área, que não tem tanto dinheiro para investir em várias ferramentas. Manda aqui agora que é um Gol G3, aquele golzinho, não sei se é special,
Tem aquele painelzinho de gol bola, aqueles mais basiquinhos. Ele tá subiando, pera um pouquinho, André. Vamos só dar uma partidinha aqui, mostrar. Dá uma aceleradinha, ó. Faz um barulho horrível aqui, ó, na junta, onde sai do coletor de escape. Dá até pra ver no vídeo aí, ó. Quando ele acelera, vai ter um espirrinho ali do ar passando. Acelera, André. Uma dica que eu dou aí pro pessoal, é ruim de fazer, mas pelo menos eu sempre pelo menos solto as porcas ali, bambio as porcas ali com o escape ainda quente. Coloca uma luva dessa, uma luva aqui resistente aí, você vai pelo menos afrouxa aí as três porcas, porque depois que esfriar, meu amigo, você vai soltar quebra prisioneiro, vira um regaço isso aí, entendeu? Então uma dica, uma coisa simples de você fazer. Eu sempre fiz assim, deixava esfriar para depois ir lá e sofria. Aí muitas das vezes você tem que vir com maçarico ali, esquentar essa porca e tal para acabar de soltar. O pessoal que mexe bastante com escapamento aí sabe, e muitos mecânicos aí sabem que já sofreu muito com um prisioneiro quebrado ali do escape, né? Diquinha aí que eu dou para vocês aí. Logo que o cliente chegou aqui agora, a gente saiu para dar uma volta. Parecia um barulho muito estranho, acelerava e tal. Às vezes o cara já imagina câmbio sem óleo, embreagem com defeito e tudo mais. E na verdade, uma coisa bem simples. Vai uma junta ali agora e já resolve o problema do cliente. Agora aí, pessoal, um estilão aí na nossa rampa de alinhamento. Esportiva aqui, as molas esportivas. By Gambiarra. Gambiarra Suspensões aí. É muito feio esse tipo de coisa. Baratinha do meu coração, coloca uma lâmpada aqui para nós filmar aqui a Gambiarra Suspensões. By Suspensões Gambiations Tabajara. Estilo é um carro bonito, né? As suspensões Racing Performance Teams, né? É assim que os caras gostam de colocar o nome aí das lojas que quer mexer com suspensões e tudo mais, né? Gambiarras Associations Implement. É muito feio esse tipo de trampo, né? E rebenta com a suspensão, né? Porque se você querer colocar uma molinha esportiva, um amortecedorzinho preparado, de boa qualidade, né? Vai ficar legal, fica da hora para andar aí. Só que aí você vai faz um tipo de serviço numa gambiarra dessa daí, aí fica difícil, né? Esse carro aqui agora ele chegou para a gente fazer um alinhamento de suspensão. Nesse caso aqui eu não faço o serviço, eu vou fazer o balanceamento das rodas aí com os pneus aí importados aí que ele trouxe aí veio de indústria brasileira, né? Mas Xinjiang Wing and Remold, né? Para não falar porcaria, né? Esse pneu deve ser feito, os caras cozinham essa borracha aí no cardeirão, joga no molde aí, sai essas porcarias de remold aí. Se vir alguém aí querer defender remold aí, ai, meu carro eu coloquei remold. O carro é seu, você faz o que quiser, mas remold é porcaria. E eu vou até parar aqui de vender pneu aqui na minha oficina, porque tem outras oficinas aqui na cidade que vendem pneu e não tem como competir. Eu não trabalho mais com cheque, coloquei cartão e tudo mais, a gente dá essa chance da pessoa parcelar para fazer. Na maioria das vezes ela não consegue dar aí R$ 1.500 de pneu, dependendo do tipo de pneu que usa. Aí não consegue fazer todo esse parcelamento no cartão e tudo mais, vira aquela complicação, o pneu já está montado, tem que desmontar o pneu de volta. Aí fala que fulano tem um pneu a R$ 1.000, mas o cara acha que pneu é tudo igual. Vai lá 4 pneus remold comparando com 4 pneus novos, né? O pneu que eu estava trabalhando aqui, sempre trabalhando com Goodyear e Pirelli. Então não tem como competir. Eu vou parar, vou deixar para esse pessoal aí ficar se matando aí de competindo um com o outro aí para vender pneu aí. Para a maioria das pessoas, ela só quer saber que o pneu tem borracha e o guarda não vai dar multa. Não deu a multa, para eles tá bom. Agora segurança,
um dia de chuva, uma frenagem, porque esse carro não vai derrapar, não vai perder controle nem nada, ninguém está ligando com isso. Só está ligando em não tomar a multa. Então eu prefiro deixar para esse pessoal brigar aí. A rampa de alinhamento, a máquina montar pneu, de balancear, tá tudo pago. Pelo menos aqui na minha oficina tá pago, então eu não vou morrer louco atrás disso não. O carro que fizer uma suspensão com nós queira pneu, eu deixo o cliente à vontade em comprar o pneu, trazer pra gente, a gente monta o pneu, faz o alinhamento, o balanceamento, a montagem do pneu e tudo mais. Se tiver que dar um reparo na suspensão, freios, a parte mecânica aí do carro, a gente vai fazer tudo normal. Atender o cliente, acabou de alinhar, sai daqui pronto. Eu só não vou fornecer para eles mais o pneu. Pode ser que o mês que vem eu mude de ideia, se mudar muita coisa aí na economia aí do país e tudo mais. Mas o pneu mesmo fora de épocas de crise, sempre teve esse problema aí, né, no caso das concorrências aí, vendendo muita porcaria aí, né? Tá aí, olha que serviço lindo. Meu Deus do céu. Eu não sei quem é mais louco, o cara que faz o serviço ou o dono do carro que deixa fazer isso com o carro dele, né? Então, esse tipo de cliente aqui é aqueles clientes que não faz troca de óleo do carro, deixa, só vai completando. É aquele cara que não cuida muito com o alinhamento, até por isso que agora colocou 4 pneusão remote aí. Vai comer o pneu por dentro, comer o pneu por fora, suspensão tudo baleado e ele vai rodando. Você entendeu? Ah, mas eu ando de estilão. Você entendeu? Eu ando de estilo, o carrão é top, tal, não sei o que lá. Isso aqui é igual um menino novo, usuário de crack. Às vezes você olha nele, ele tá até grandão, fortão, mas por dentro tá podre. Mesma coisa, muitos desses carros aí, às vezes que um ou outro aí vai achar ruim que eu vou falar, mas o carro tem rodona aro 19, 20, 22, aí desce o cara lá com um relojão de ouro aqui no pulso, correntona falsificada, às vezes até verdadeira. Mas o carro que ele anda, a manutenção não está em dia, está todo baleado. Aí você pega, no caso desse Del Rey aqui, você vai falar, pô, esse Del Rey já apareceu nos 3 vídeos aí, já faz muito tempo aí. Faz mesmo. Porque eu estou tendo dificuldade em encontrar as peças originais. Aqui agora já está transmissão reparada, os vazamentos, vazamento de motor, tudo legalzinho, tudo bonitinho. Carburadorzinho tá tudo limpinho, tudo legalzinho, para voltar para o veículo. Eu estava sentindo uma dificuldade enorme. Eu vou começar a fazer isso aqui agora, dependendo dos carros aí. Eu vou começar a tentar adquirir a peça antes de desmontar, viu? Fica difícil trabalhar assim, mas eu vou ter que fazer em alguns casos. Essas borrachas aqui, ó, que faz a fixação da caixa de direção hidráulica, não encontra em lugar nenhum. Na minha região não estava encontrando em lugar nenhum. Tentei até para fora, pela internet e tudo mais. Não está encontrando. Essas que eu coloquei aqui, deu para colocar, ela é parecidíssima com a original do veículo, deu aperto, ficou legalzinho. Eu usei as do Monza, parece gambiarra, né? Eu tive que cortar ali um biquinho que tem na do Monza e coloquei aqui. É a mesma grossura, é a mesma bucha praticamente, depois que você remove o biquinho. Dá aperto, fica bem legalzinho. Vou filmar de perto aí, vai dar pra ver que ela ficou bem ajustadinha. Lá também. Essa caixa de direção hidráulica é uma que eu mostrei num vídeo passado aí. O reparo é feito todo aqui dentro da oficina. Deixa eu virar aqui pra mim. Viu, pessoal? Esse reparo dessa caixa a gente não leva pra ninguém fazer o reparo e a gente montar e volta, não. Não tô criticando aí vocês, amigos meus aí mecânicos, que levam para alguém fazer um reparo e depois retorna pro veículo. Só que aqui na minha oficina eu faço o reparo e coloco no veículo. Dou a minha cara a tapa aqui para muitas vezes a gente vai funcionar. Pode ser que dê algum tipo de vazamento, alguma coisinha. Do mesmo jeito que quando você leva também para fazer em algumas reparadoras, também ocasiona algum tipo de problema também. Eles lá geralmente tem uma banquinha que faz o teste de pressão e tudo mais, já vem mais na certeza. E eu não tenho aqui, então eu estou obrigado a montar no veículo, funcionar e torcer para que dê tudo certo. Se der algum tipo de problema, fazer o que? Vamos retirar e vamos tirar o defeito que possa vir a acontecer. Eu acredito que Deus vai ajudar aqui, não vai dar nenhum tipo de problema. É uma das coisas que eu vou fazer uma banquinha dessa, não vou comprar. Eu acho que nem tem para vender, não sei, nunca vi. Eu só vi as caseiras mesmo, as fabricadas. Vou fazer, vou colocar uma bomba hidráulica, vou fazer umas mangueiras e tudo mais. Vou colocar um motor para girar essa polia dessa bomba hidráulica e para me fazer o teste tanto de bomba hidráulica
como de caixa. Eu vou deixar uma caixa de direção uma caixinha de direção com manômetro e tudo mais, para ver pressão tudo dessa bomba, e vou também deixar uma bomba para mim testar uma caixa de direção hidráulica, um setor de direção hidráulica, para ver se tem algum tipo de vazamento. Eu vou fazer essa banquinha futuramente. Mas na maioria das vezes, vamos supor aí, de cada 10 caixas dessa que eu faço, uma dá defeito, vamos por aí, algum vazamentinho, alguma coisinha que a gente consegue resolver. Na maioria das vezes não é coisa nem que a gente precisa retirar ela do local. É muito difícil dar defeito. Se você usar peça original, um retentor original, eu na verdade eu não compro retentor picado, eu compro assim, aqui, ó, ZF Sistemas de Direção, peça genuína, aí genuíne parte repulsor original. Aqui é porque tá em 3 línguas aí, né? Você viu o inglês aí, né? Eu tô estudando aí pela NASA aí, o inglês inglês meio asiático, né? Aqui, ó, vamos ver se dá uma focadinha. ZF Sistema de Direção Limitada, Avenida Conde Zeppelin, né? 1935, prédio 2, Éden, Sorocaba, São Paulo. CNPJ tá ali, indústria brasileira. Então, se você pegar um kit desse inteiro e genuíno, a caixa de direção hidráulica é ZF, então você troca aí o kit completinho, a chance de dar defeito é mínima, mas tudo pode acontecer, né? Ainda mais hoje em dia que as peças já é feita já para estragar, então tudo pode acontecer. Nesse Del Rey aqui é uma revisão muito grande, viu? Aqui amortecedores novos aí, você entendeu? COFAP. Para mim hoje o melhor amortecedor que tem é COFAP, porque eu trabalhei muito tempo com suspensão preparada também. Eu abri muito amortecedor para fazer no torno e tudo mais. Eu tinha um torneiro abria esse amortecedor para mim fazer o mesmo trabalho da haste. Eu fazia, vamos supor, 5, 6 centímetros para cima na haste do amortecedor. Então eu diminuía o tamanho dessa haste e diminuía também o tamanho do próprio amortecedor por si, né? O amortecedor todo ficava em 5, 6 centímetros menor. Igual eu estava falando para vocês do amortecedor Nakata. E por dentro de todas as outras marcas aí, Monro, Nakata, COFAP, esses amortecedores mais conhecidos aí nacionalmente, dentro dele você percebia que os componentes eram muito mais resistentes do que os seus concorrentes. Não estou ganhando nada para falar da COFAP, mas eu estou passando para o pessoal, que tem muita gente que fica em dúvida, né? Qual o melhor amortecedor está hoje? Se for para mim colocar no meu carro e eu optar por uma marca, eu opto por COFAP. O que é o sofrimento dentro de uma oficina mecânica disso aqui, ó? Pneu remold. Na hora que gira na máquina, pede 140 gramas. Agora ali está com 20 gramas, porque ele já deve ter colocado de meio quilo de chumbo ali. Isso aqui é um balanceamento que praticamente que a gente cobra é só para comprar chumbo depois de novo. Entendeu? Olha o tanto que ele gira. Ó. Chega a dar uns pulos, às vezes na câmera não vai pegar. Aqui na câmera parece que está tudo lindo, tudo bonito. Mesmo assim ainda pede alguma coisa, 10 por fora, 10 por dentro e 5 por fora. E é um sofrimento aí acertar um balanceamento de uma roda aí. Bom, já está meio toda arriscada, um pouco tortinho. Aí pega um pneu desse remold, aí você já viu, né? É onde a oficina sofre aí no dia inteiro aí, um tipo de serviço que você sabe que não vai chegar ali no 100%, você sabe que não vai ficar do jeito que a gente queria que ficasse, mas fazer o que, né? Não tem como correr disso, fugir disso. Se você não atender o cliente, você vai ficar sem serviço. Aqui hoje mesmo, nós estamos no final da tarde agora, só tem o nosso Del Rey aqui que está fazendo essa revisão monstra, um trabalho pra caramba para conseguir as peças. E no final da tarde agora, esse estilo aí fazendo o balanceamento. Vou mostrar aqui fora aqui agora. Esse aqui é um carrinho nosso aqui, que a gente utiliza para buscar peça. O que é o pneu que eu coloquei nele? Um pneuzinho, ele é segunda linha, mas ele é segunda linha Goodyear, entendeu?
Então é um pneu novo, não tem nada de pneu remold, pneu usado não. Como a gente tem que andar aqui na região aqui para Fernandópolis, Votuporanga, São José do Rio Preto, a gente tem esse carrinho aí para buscar as peças aí. Chegar lá, o pessoal tá meio amarrado ainda, fazer as curtidas lá na página da Injetronics lá, deu uma subida boa, mas eu quero chegar aí pelo menos umas 300 curtidas lá na página da Injetronics lá para a gente fazer o sorteio da leitora de sinal lá da INJ002 aí que eu mostrei no vídeo aí para vocês. Vai lá, dá aquela curtidinha, compartilha esse vídeo aqui e os outros que eu já falei aí. Ah, mas já compartilhei um, compartilha esse de novo. Eu vou selecionar daqui uns dias aí. Eu acredito que essa semana que vem agora nós já vamos fazer aí o sorteio da leitora de sinais aí. Eu vou enviar ela para você. Independente se você for mecânico ou não, você participou aí da promoção, vai concorrer e vai levar aí. Eu vou enviar ela para você. Vou entrar em contato com vocês pelo Face e vou mandar essa leitora de sinais aí para vocês aí. Mesmo quem não é mecânico vai poder utilizar ela aí de algumas formas mais simples. Para quem é mecânico vai poder usar ela em vários diagnósticos aí. Beleza? Valeu a todos aí. Forte abraço para todo mundo. Muita fé em Deus. Vamos vencer qualquer tipo de crise aí. E para você que está um pouco abatido aí, tá meio para baixo aí, se você se colocar no lugar de várias pessoas aí que se encontram em situações muito mais difíceis, tem mais alegria do que muitos aí que tá perfeito. Pessoas que acordam de manhã, tem que pegar 2, 3 ônibus aí, pegar um carro, andar longe, ir até um hospital porque tem um ente querido, tem um filho, tem várias dificuldades na vida, mas não deixa de acordar e ter um sorriso no rosto. Então presta muita atenção, vamos sacudir, vamos balançar aí, vamos ter um pensamento sempre em Deus aí, ter muita fé em Deus e vamos subir porque o céu é o limite. A gente não existe nada impossível para aqueles que estão em Cristo. Valeu, forte abraço a todos aí. Se querer dar uma curtida no nosso vídeo aí, dá aquele like pra gente, a gente agradece. E se você gostou e quer compartilhar, joga lá no seu Facebook lá, nas suas redes sociais aí, de grande valor pra gente, beleza? É nóis, tchau.